Bora pro próximo replay. Cadê o nome dele? É esse aqui, né? É esse aqui. Ó, ele tem laçoate, hein? Laçoatezinha, pá. Ele tá com exclamação. Esse símbolo aqui que eu esqueci o nome. E exclamação. Imagina, vai ban permanente. Solta o link do Discord. Em breve eu vou estar fazendo. Na verdade, eu já tenho o Discord. Em breve eu vou estar soltando o link para todos vocês estar entrando no Discord do canal, beleza? É porque eu tô arrumando tudo certinho, tá ligado? Para ficar uma paradinha bem maneira para todo mundo. Agora sim, chegou no meu replay. O Mazinho falou. Então, bora lá, bora assistir esse cara aqui. Pô, ele tem lá SWAT, mano. Então, quer dizer que a conta do moleque é braba. Então, bora lá. Boa. Deu para escutar ele, deu para escutar. A copizinha, tal da cópia é foda. Parece os caras e o Mark Zuckerberg do CF. É verdade. Um, dois, três é partidas. Ele disfarça bem. O cara tá atirando. Ele dá pra escutar ele atirando. Esse. E morreu. Primeiro round, nada demais. Meta CF. Ah, essa pistola é muito apelona hoje em dia. Aparentemente tudo normal por enquanto. Que isso aí, garoto? Que é isso aí? Mano, que pixel é esse, velho? Ah, porque ele. Ah, tá, entendi. Porque tem um cara ali. Deu pra escutar ele, galera. Deu pra escutar, deu pra escutar. O cara, USP VIP é rápido assim. Não vi o BR jogando lento. Depois fui na LAN da chi... LAN, na China lento. O cara tá macrose e GLA normal. Mano, porra, não entendi nada aí, ô Lucas. Ele tá dando uma leve seguida nos lag, cara. Se sobra eu na partida, eu pego a C4 e vou plantar para segurar tempo para poder ganhar. Ele vai atrás dos caras, tá ligado? Verdade, o portal bem. Como é que é? Porra, deu branco agora. Bem analisado essa parte aí que você fez. O cabeça de gelo não aguentou, matou o outro, verdade. O chinês estava jogando no zumbi. Ele escutou. Sim, deu para escutar, ô Lucas. Isso que eu falei. Essa Barrett é massa, né? Salve, Kaique. Tamo junto. Matou um lá em cima. Pá.
É Barra de Furiosa, né? O nome dela é muito lindo, verdade. Aí já é macro, Lucas. Salve, conta meu Ares. Por que você tá mandando salve pro Kron? O Kron não tá aí não, pô. Pelo menos eu não vi ele. Eu falei pra ele vir aqui me ajudar a analisar os replays. O bicho sumiu, velho. Não consegui falar com ele hoje. Ele ia vir aqui analisar também. Ia ser maneiro. Mas ele não veio, miserável. Sim, mano, tem alguns lances aqui que é meio confuso, velho, mas vocês querem comprar armas normais apenas de skin com arma de verdade. Tô pensando em comprar o kit blindado só por causa da cor, verdade. Falei errado, salve Ares, cadê o Kron então? O Kron foi, não sei. Eu chamei ele pra vir aqui fazer a live, não. Aí ele falou, ele nem respondeu. Na verdade, ele respondeu e sumiu. Mano, aqui, esse replay aqui desse cara aqui, mano. Aparentemente tá normal, velho. Oxe, que merda é essa? Esse lance foi meio zoado, né? Coroa é mó banheiro, o cara tá com preguiça de entrar, calma. É, ele é meio louco. Os caras confundem skill com hack hoje em dia, não se pode jogar bem, moleque, aí é bom. Sim, até o momento aqui ele tá suave, mano. Essa parte é muito linda, velho. Essa cor, caralho, velho. Olha essa cor, velho. Deu pra ouvir o cara lá. Deu pra ouvir. Ele tá cavalando em cima da parada. Deu pra ouvir. Dá pra ouvir claramente ele cavalando em cima daquela daquele quadrado ali de metal. Normal, parece uma caviba essa porra. Caralho, quase, hein? Quase, quase acertou. Morreu. Vamos adiantar. Mano, aqui, até o momento, velho, eu não tem nenhum ponto que eu precise voltar para ter certeza de alguma coisa. Barret cor de ovo. Mas essa cor é massa, velho. Eu gostei dessa Barret. É cheater não, Eduardo falou. É, a jogabilidade de craft mudou muito. Não muito, a jogabilidade continua a mesma. O que mudou é as armas.
Então, mano, até o momento aqui, velho, tem uma ou outra jogadinha estranha assim, mas não é nada que eu precise voltar pra dizer, ah, fez algo estranho, entendeu? A live vai até que horas? Então, mano, até daqui a pouco, velho. O AMD da Coy falou, Ares, vou te mandar os replay, meu. Tu pensa que tô de macro ou de hack? Com as balas que dei. Até amanhecer, quem dera, velho. Quem dera, quem dera. Quem dera, esse é o último replay de hoje. Opa! Pegou todo mundo coxinha. É, falou Darkov, tamo junto. Então, galera, o que vocês acharam desse cara aí? Pra mim, assim, eu precisaria de mais um replay dele, pelo menos, pra estar olhando. Nesse replay aqui, não tem como acusar em nada, velho. De nada. Realmente, não tem como acusar em nada. Pra mim, passou. Esse aqui passou 100%. No teste da honestidade, esse aqui passou, velho. Porque não tem nem o que falar aqui. Porque tem nenhum lance que comprove que, ah, tá estranho, entendeu? Dá umas olhadinhas ali, outra, mas é. Não é, não. Provavelmente depois de jogar dos caras da partida, deve se achou que era cheater. Pô, o Leque pedindo replay dele há 2 semanas pra só isso. Pensei que o Leque ia sair voando. Pois é, mano. Salve, Ari, salve, Edson. Esse tá suave, viu? Evento 10 anos CF. Eu vi sim, eu vi sim. Acho que eu vou tentar fazer esse CF. Esse CF não, tentar fazer esse evento. Clean. Pra mim também tá limpo, filho. Pra mim também tá suave. Salve, Kraem. Pra mim tá suave esse aqui. Esse aqui passou no teste da honestidade. Bora ver a conta dele no site. Como é de costume. De costume, bora ver a continha dele no site, né? Mas esse aí você tem outro replay pra analisar? Desse aí não tenho não, desse cara aí, velho. Pera aí. Site CF. Bora lá. Ele é um marechal. Ele é um marechal. Pensei que ia estar cheatado. Eu também pensei, mas esse tá limpaço. Bora ver a conta dele. Ele é um genuíno, veterano de 6 anos, certificado e é VIP. A taxa de KD dele é 1,24, normal. Porcentagem de vitória 40%. Tá de boa. Nessa temporada ele é Platina 2. E ele não jogou a temporada 18. Platina 2. Ele tem 20, 32 vitórias e 15 derrotas. E vamos ver as VIPs. VIPs, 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 VIPs. Quantas armas? Ele tem 222 itens no baú dele. As armas eu não vou mostrar. Caso vocês queiram ver, vocês entram aí no site e dão uma olhada na conta dele. Porque senão a gente vai demorar muito. Ele tem vitoriosa pra caramba, velho. Ele tem uma arma aqui que eu nunca vi ela. Cyborg Nice. Essa M4 Stealth aqui, Stealth, sei lá. Nunca vi também. Eu queria ter, mas não tem, infelizmente, né? Então ele tem 16 VIP. As VIPzinhas, bora ver as VIP. Titânio, velho. Essa Titânia é muito foda, velho. Então as VIP dele tá aí. Tem 16 VIP, ó. Padrãozinho, conta padrãozinho. Cheio de VIP, 16 VIP pra mim já é muita VIP. E Celtic é de ponto de honra da rank. Ah tá, pode crer, bom saber. É isso aí, a continha normal, padrão. Nesse replay tá limpaço. 6 anos de experiência o cara tem.